Gonçalves, cidade de Dom Pedrito, proprietário dessa Ômega 93. O Ômega está com suspensão a ar, aro 15 Power Tech. Agora ultimamente mandei fazer o interior dela todo caramelo e futuramente tá fazendo o porta-mala dela todo estilo russo. A Ômega é um sonho desde a guri, como vocês estão vendo. Eu peguei ela original e tô ajeitando ela do melhor jeito possível, que eu queria deixar ela em todo o interior personalizado, com suspensão. E é isso aí, pessoal, nunca desista dos seus sonhos. Queria agradecer ao Daniel pela filmagem, Daniel Zanaleck, né, sempre aí nativa, e o Preto, que fez toda a estofaria pra mim dentro do carro. Vamos curtir, deixe seu like aí, se inscreva no canal, compartilha, e vamos unir essa galera dos bairros aí e fortalecer cada vez mais o Rio Grande do Sul. Between my lips and riding with the bitch the size of me. She
ducking nuts, trying to sleep. I'm ducking out, I'm trying to see the road, but all I can see are four horsemen coming closer to me. I think I'm about to die, we'll see. Swerving down in love, fuck the bitch, it ain't my time. Let the world blow up first, then I might just close my eyes. It's all I really want in my whole life, that you the first won't know this bitch. You just another lie, the sun will rise, the stars have already died. Can't stop seeking. This pain is torture for her that I'm always conceding.